Um advogado eficaz. É a sogra que vos trago aqui hoje. Uma peça do meu amigo Públio Terêncio Afro. Uma peça que em ambiente de silêncio nunca me foi dado a representar. A primeira vez que comecei a representar a festa, a fama de uns pugilistas, benfiquistas, portistas, bracaraugustanos, a aglomeração dos adeptos, o abarulheiro e o alarido das mulheres, obrigaram-me a abandonar a cena antes do tempo. Depois decidi, então, aplicar uma peça nova, o meu expediente velho, que é o de repetir as tentativas e apresentá-la de novo. Ao princípio, a peça até estava a agradar. Vai-se num quando. Espalha-se o rumor que andar espetáculos de gladiadores. Ai, gladiadores. O povo concorda toda a pressa. Entra a fazer escarcela em polvorosa. Bem, e eu com isto tudo é que não consegui conservar o meu lugar. Bem, mas hoje não é dia de alvoroço. Há tranquilidade, não? E silêncio. A mim é-me dado o tempo necessário para a representação. E a vocês é dada a oportunidade de vir a um raro espetáculo cênico. Permitam-me, para fazerem silêncio e não fazerem perguntas aos vizinhos, que lhes apresento as personagens. Ora bem, como já esperavam, temos uma sogra. Sóstrata, mãe de Pânfilo. Mas como mal nunca veio só, temos outra sogra. Mirrina, mãe de Filúmena. Mirrina. Está a cuidar da filha. Bem, temos também dois sogros e pais. Lax, pai de Pânfilo, esposo de Sóstrata, e Filipo, esposo de Mirrina, pai de Filúmena. Filipo. Está a cuidar da mulher e da filha. Temos também, como não podia deixar de ser, numa comédia, um jovem namorado, Pânfilo. E um escravo preguiçoso, Parmenão. Parmenão. Mas também temos coisas boas. Temos três Galdérias, duas novas, Baquis e Filotes, e uma já experiente, Cira. E agora, vamos enfiar o barrete. Ai! Bem poucos amantes podem achar a Cira que guarda infidelidade a uma mulher da vida. Até este Pânfilo, quantas vezes não gerou ele a Baquis? E com que celeridade! Nem o mais pintado hesitaria em acreditar que nunca enquanto ela fosse viva levaria a mulher para casa. Pois veio o tens, levou mesmo. Ora, é por isso mesmo que de todo o coração eu te aconselho a sorte. Nunca tenhas pena de um que seja. Trata-me a sério de penar, de estropiar, de esfolar todo e qualquer um que te caia debaixo das unhas. Oh, então achas que não devo abrir exceções para ninguém? Para ninguém. Nenhum fica sabendo. Vem ter contigo não se ensaie pelas suas linguices para satisfazer o seu parecer pelo preço mais baixo. E a tipos desta força, diz-me cá, não queres responder com armadilhas? Mas não é justo, digamos a verdade, aplicar a mesma rasoira a toda a gente. Então não é justo vingar-te aos seus inimigos ou apanhá-los no mesmo laço em que eles te queriam apanhar? Ai, ai, triste de mim, porque não entendi eu essa idade e boniteza, ou porque não haves tempo de pensar. Se o banco perguntar por mim, diz que fui agora mesmo à cidade saber notícias a chegar ao pântano. Estás a ouvir o que eu estou a dizer, certo? Se o banco perguntar por mim, é isso que deves dizer. Se nada a perguntar, nada tens que dizer, que é para eu puxar por essa razão não vim em folha. É lá, mas não será Filotes minha que eu estou a ver? Filotes? Ora viva, quem é uma flor? Oh, viva lá, Parmenão. Bons dias, faz favor, Parmenão. Ah, bons dias também para ti, Cira. Então dê-me cá, Filotinha, para onde andaste a divertir-te este horror de tempo? Eu? Olha que não me diverti mesmo nada. Porque larguei daqui para Corinto com um soldado, um labrego do piorio. 2 anos intermináveis eu estive ali a amargar. Livra e as saudades de Atenas? Cuido eu, Filotina. Havia-te roer muitas vezes e devias estar arrependida da tua decisão. Impossível dizer a vontade que eu não sentia tornar para aqui. Mas sou farta de saudade e vos ver por cá. Vou tornar-se em peias na vossa companhia. Os rega-bobos, a moda antiga. É que é o tipo que não se podia senão falar por conta, peso,
diga, nunca pensei que isso pudesse acontecer. Que aquele rapaz, enquanto esta fosse viva, se lhe metesse em cabeça tomar mulher. Ai, tu chamas de tomar? Oh, cá, meu menino, então, tomou ou não tomou? Bem, tomar? Tomou. Mas sei que seja pouco seguro tal casamento. Deusas e deusas se permitam, se for no interesse de Bacchus. Mas como posso eu acreditar que as coisas estão nesse pé? Diz-me lá, Fernando. Não são coisas para se andarem a badalar. Sobre esse assim, assunto, desiste, mas é, me fazes perguntas. Ah, a razão é essa. Para evitar que a coisa se divulgue. Pois assim as deusas me ajudem. Não é por isso que estou a fazer a pergunta. Para andar a badalar. É só para gozar de mim para mim. Em silêncio. As tuas folhinhas são doces como o mel. Eu é que não me atreveria a afiar as minhas costas nelas. Estás pronta a contar o segredo, eu estou pronta a dizer-te. Ah, estás a voltar ao teu jeito. Dou-te a minha palavra, podes falar. Então escuta. Sou tudo ouvido. Pois quanto à nossa Bacchus, houve um tempo em que Pânfilo gostava dela como perdido. Mas o pai começou a pedir que casasse e invocar os argumentos da praxe em todos os pais. Dizia que era velho, que precisava de um amparo na velhice, que o rapaz era filho único. A princípio, o rapaz ainda resistia. Mas como o velho insistia com mais força, começou a ficar hesitante. A coisa não pareceu um grande azar a Pânfilo. Até que se chegou ao mesmo dia do casamento. Sempre que arranjava os instantes de apartamento em que pudesse desabafar, de sós a sós, dizia: para mim não! O que é que eu fui fazer? Não vou poder aguentar esta vida! Para mim não! Só as vezes em que eu... ao ponto. Enfim, naquela noite, que era a primeira, não tocou na rapariga. E na segunda, ainda menos. Estás tu a dizer? O rapazola foi dormir com uma moça mais carregado de vinho do que é habitual. E queres-me convencer que a deixou assim? Sem tocar? Acho natural que és assim. Pois ninguém vai ter contigo que não tenha desejo do teu corpo. E depois, o que é que se passou? Dias depois, uns pouquinhos, Pâncio toma-me de parte e conta-me como, da parte dele, a rapariga continuava intacta. Ai, mas que sério respeitador e afetado pelo que me contas sem esse Pâncio. E depois, o que é que ele fazia? Continuava a ir à casa de Bacchus? Todos os dias, mas sabes como é? Quando o Bacchus o começou a ver mais descomprometido, começou a ficar mais fria e exigente. Caramba, nem é de admirar. Pois foi essa a razão que o levou a apartar-se dela. A esposa, como convém a uma pessoa dedicada, recatada, madura, aguentava todas as desfeitas que lhe fazia o marido e encobria as ofensas. Bem, em suma, acabou por transferir o seu amor aqui para esta casa. Mas, entretanto, morre em Nimbus um parente da família. E aos da casa, cabia a herança. Contra a vontade do rapaz que estava enamorado, o pai trata de o empurrar para aquelas paragens. Mas e entretanto, onde é que está a insegurança do casamento? Já vais ouvir. Sim. Nos primeiros dias, e não foram tão pouquitos quanto isso. Tudo corria de feição, a bem dizer, entre Sóstata e a Nora. Mas depois a coisa começou a piorar. A rapariga começou a embirrar com Sóstata. E nunca houve uma desavença entre elas? Nenhuma! Como assim? Então, se por acaso a sogra, a sóstrata, se aproximava para conversar, a rapariga evitava logo o seu olhar, não a queria ver. Nos primeiros dias ainda foi aguentando, mas depois, como não conseguia resistir, finge que foi chamada para uma cerimónia religiosa e vai-se, depois de ter passado vários dias em casa da sogra. Sóstrata manda chamar. Na altura, alegaram uma desculpa qualquer, uma doença, não sei qual. Mal o velho soube da coisa, veio ontem de propósito, do campo até cá, para falar com o pai Filuna. E agora ficas a saber tudo. E eu vou retomar o caminho que iniciei. Também eu marquei
Deus favoreça os teus negócios, Filotinha. Saúde! E muita saudinha para ti também. Pois. Conseguir. Mas o que é que te impede? É boa. Será
Será que ela tem alguma queixa contra o marido? Nenhuma, nenhuma. Eu é que sou assim, viarem no Brandinho. Não sou capaz de me opor à minha gente. Que tal, Fosta? Ai, diga de mim. Então, feliz da tua decisão, é essa? É, por agora, olha, quero parecer que sim. Não mandas mais nada, pois não? Não. É que eu tenho de dar uma saltada ao fogo. Então eu vou contigo. Ainda há bocado, o teu filho chegou e foi logo ver como ela estava. O que estás a dizer?
Já veio o Pálfilo? Já veio sim. Oh, deuses, eu vos agradeço, dá-me-se. Andá. Com esta novidade, deste-me um ânimo novo. E todas as preocupações abandonaram o meu coração. Pois, é por isso mesmo que eu te digo que não deves ir lá para dentro. Aliás, o teu filho já vem aí a sair. Ai, como está batido! Ora, viva, minha mãe. Estou tão feliz por ter chegado são e salvo. Estás tão magro. E Filúmina, estás de saúde? Está um pouquinho melhor. Mas por que foi esse reboliço? Diz-me, foi alguma doença que assaltou de repente? Sim, sim, foi isso mesmo. Mas que doença é? Oh, querida mãe, vá lá para dentro, vai, que depois vou ter contigo. Sim, vai. Está bem. Tu, Pernel, corre! Vai encontro do escravo e ajuda a transportar os bagagens. Então, mas eles não sabem sozinhos o caminho para casa. Mexes ou não te mexes? Não consigo, no meio da minha angústia, encontrar um ponto de partida razoável. Por onde hei de começar a desfiar as graças que acontece a uma criatura desprevenida como eu? Uma parte que vi com estes olhos, outra que aprendi com estes ouvidos. Foi por isso que, sufocado, me arranquei a toda a pressa desta casa para fora. Fica ali à espera até à noitinha, não? Ora, pois fica e cola!
não pode, estou tão cansado. Bem, lá fui eu. E o que posso fazer, pobre de mim? Nesse é mesmo que o mérito de ocultar o que Mirrina me pediu, o parto de sua filha. Aqui temos Fidipo e meu pai, bem os velhos, e bem para este lado. O que lhes vou dizer? Estou na dúvida. Não me disseste há bocado que ela disse que estava à espera do meu filho. Disse? Pois ele está bem, o segundo disse. Ah, então ela que regressa a casa. Mas claro. Vou dizer ao meu pai que uma vez que não quer recebê-la de novo em minha casa. Quem é que eu ouço a falar por aqui? Ora viva, meu pai. Ora viva, meu filho. É uma satisfação, Pânfilo, ver-te a regressar. E ainda para mais, que isso é o mais importante, salve e de boa saúde! Faço conta. Chegaste agora mesmo? Neste momento. Então e diz-me cá, o que é que deixou? O que é que deixou para o nosso primo? Bem, vale a verdade, ele era um homem dado ao poder. Mas antes de lá é pouco favorece-me bem. Mas deixa, sempre deixa de ser este louvor. Viveu enquanto viveu, com esse aposto no céu. Oh, então não trouxeste mais que um aforismo? Isto ou aquilo, tenho deixado, é sempre gay. Oh. Olha, aqui o nosso homem mandou-se chamar Filúmina à sua casa. Disse que o mandasse chamar. Ah, não me deixe com o pau. Mandei, sim, senhor. Mas vai restituí-la agora mesmo. Pois, claro. Já sei tudo como se passou. Contaram, mal cheguei. Ai, que os deuses arrebentem esses invejosos que têm prazer em andar a badalar estas coisas. Não foi por minha culpa que esta ruptura se verificou. Aos deuses estão testemunhas. Mas já que ela considera indigno da sua parte ceder o passo à minha mãe e suportar o seu feitio com o devido atentamento, não é possível de outra sorte restabelecer entre elas a harmonia, tanto de afastar a minha mãe e minha filha. Ou então Filúmina. Ora, coitados de ela, aconselha-me a tomar partido de minha mãe. Oh, mas não estás tu, levado pela ira, a pecar por teimosia, Pânfilo? Eu tenho apreço por ela. Lamento de coração a sua perda. E sinceramente lhe desejo que encontre um homem que seja mais ditoso do que eu. Já que a fatalidade me aparte dela. Mas está na tua mão! Que tal não aconteça? Se estás no teu juízo, recebe outra vez a tua mulher. Não é essa a minha opinião, pai. Antes quero servir os interesses de minha mãe. Oh, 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 onde é que tu vais? Anda cá que ainda não acabei. Aonde vais? Oh. Sim, senhor. Chama-se Casmurrice e Peras. Vai-lhe passar. Vai-lhe passar depressa a zanga. Olha, embora tenha motivos para se estar zangado. Pois é. Pois é. Como em sorte meia dúzia de pancacos, patacos, e já querem alçar a grimpa. Oh, mas até comigo queres arrasar serios. Olha, pois que me digam hoje quais são as intenções. Que me anunciem hoje mesmo se querem ou não querem a minha filha. Que é para ela ser de outro, se não for meu. Anda cá, Filipe, que são duas palavras. Oh, Filipe! Ah, se fosse! Mas o que é que me importa a mim? Que se venham lá como lhes aprouver. Já que nem este aqui, nem meu filho, me dão ouvidos, seja no que for. Minha mulher é que me vai ouvir por causa desta contenda. Foi por causa dela que tudo isto aconteceu. E é sobre ela que vou vomitar todo o meu arrecedor. Estou perdida. O que hei de fazer? Para onde hei de virar? Resposta vou dar ao meu marido. Pobre de mim. Ele ouviu os gestos da criança, tenho essa impressão. Era ver a força com que se lançou de repente. Nem disse uma palavra. Para o quarto da filha. Se ele descobre que a moça deu à luz, que desculpa é que vou arranjar por ter guardado este segredo? Palavra que não sei. Mas a porta deu sinal. Deve ser ele para ir à minha procura. Estou arrumada. Minha mulher, mal descobriu que eu ia em conta da filha, tratou logo de sair de casa. Oh, mas cá está ela. Bem abaixo. Então, Mirrina, que me contas? É tu! É contigo que eu estou a falar. Achas que eu sou teu marido? Ou um homem sequer? Se alguma vez eu te parecesse uma das tuas coisas, nunca as tuas proezas me fariam palhaço desta sorte. Mas proezas? Que proezas tu
ainda perguntas. Então, a minha filha deu à luz. E de quê? E depois? Muita carrasco. E de quem é a criança? Então, isso são perguntas que um pai deve fazer. De quem és? Quem pensas tu que sejas, sendo um homem que lhe foi dado em casamento? Sim, é, acredito. Nem fica bem um pai pensar de outro modo. Mas o que me deixa verdadeiramente pasmado é que tu, Mirrina, tenhas querido com tanto empenho ocultar este parto, quando ele se deu legitimamente no tempo certo. Eu ainda cuidei que a culpa fosse aqui deles, quando afinal é exclusivamente tua. Sou mesmo desgraçado. Quem dera que isso fosse verdade? Olha que até era uma grande notícia. Mas agora me lembro sobre essa história. O que tu um dia disseste quando escolhemos a nossa filha para o nosso moço, para a genro da nossa filha. Afirmavas tu que não podias ver a nossa filha noiva de um fulano que tem uma galdéria por amante e que passa as noites fora, lá dentro. Suspeito ele suspeitar, mas que não seja a verdadeira razão. Muito antes de ti. Já eu sabia que ele tinha uma amante, Mirri. Mas nunca cuidei que isso, no verdor dos anos, constitua uma pecha. São coisas da natureza. Mas há de chegar o tempo em que ele até de si próprio se sentirá enojado. Deixa lá o rapaz, por favor. Mais os erros que eu cometi. Disses tu. Vai ao encontro dele. Fala-te só a sós. Pergunta-lhe se quer ou não quer mulher. Chegar à conclusão de que a quer, pois torna a dar-lhe. Se a sua disposição é não a querer, então eu tinha razão para estar preocupada com a minha filha. Se ele não a quer? E se tu deste conta, Mirrina, eu estava presente. Era justo que as decisões fossem tomadas de acordo com a minha... opinião. Mas bem parvo sou eu. Em cuidar que ela vai dar valor ao que eu digo. Vou passar lá para dentro e avisar os escravos que não a deixem levar o pimpolho para algum lado. E entre tantas desgraças, só uma calamidade me faltava. Obrigar-me a criar um menino. Um menino de pai, não sabemos quem seja. Quando a minha filha foi violentada, não conseguiu reconhecer na escuridão o rosto assaltante. Nem lhe tirou objeto algum, como pudesse depois reconhecer quem ele era. Ele sim. Ele arrebatou à moça, antes de ir embora, um anel que ela tinha no dedo. E entretanto, sei que Pâncio não possa conservar por mais tempo o segredo que lhe pedimos. Quando souber, estamos a criar como seu. O filho quer de outro. Disfarces a suspeita com todo cuidado. Mas assim os deuses me ajudem e me consintam obter de ti tudo o que quero, como nunca, em plena consciência, lembre-se que ela pudesse conceber ódio contra mim. Meu querido Pâncio, esta solução é boa para vocês e para a minha fama, assim eu penso. Estou firmemente resolvida a partir daqui para o campo com teu pai. Para que a minha presença não crie embaraços. Nem subsista razão alguma que impeça o regresso da Filúmina a ti. Por favor, mas que ideia é essa? Vais deixar vencer pelas manias dela e ires para o campo? Tal não farás, não vou deixar-te da mãe. Quem quiser falar mal de nós, que diga que as coisas passaram por culpa da minha teimosia e não da tua delicadeza. Então tu ias abandonar as tuas amigas e parentes e os dias de festa por minha causa? Não quero. Não é nada disso, palavra. Me dá prazer. Enquanto a idade o permitiu, eu fui a filha. Gostou? Essas fremas já me causam enjoo. Agora, só tenho uma preocupação, e é a maior de todas. Que a minha velhice, à medida que avança, não seja um tropeço para ninguém. Nem se ponham a esperar a minha morte. Deixa-me. Levanta-te. Eu te suplico. Escapar a má fama que o vulgo põe a correr acerca das mulheres. Feliz que eu seria antes do mar, se não houvesse uma nuvem, só uma. Eu tenho uma mãe como esta. E uma mulher como aquela? Meu querido Pâncio, esta solução é boa para você. Se tudo o resto é como tu queres, e a tua mulher é como eu a considero, traga de novo para casa, meu filho. Concede-me esta graça. Pobre de mim. E de mim também. Esta situação não te tortura menos a ti do que a mim.
estivesse bem afastado daqui, sempre a ouvi. Pois isso é que é ter juízo, quando uma pessoa se mostra capaz de fazer o que é preciso, vergar o seu coração e fazer agora aquilo que havia de ser feito mais tarde. Mas que tudo vem em boa hora. Então, trata de ir comigo para o campo, que lá eu te aturarei a ti e tu a mim. Tenho essa esperança, realmente. Então, vai lá para dentro e amanhã as coisas que hão de seguir contigo. Tenho dito. Vou fazer como mano. Pai! Que queres, Puffy? A tua mãe há de sair daqui para ir para o campo? Não pode? E o que queres dizer com isso? Oh, é que sobre a minha mulher ainda não sei bem o que é de fazer. Oh, ela dar-lhe! Mas o que é que hás de fazer se não mandá-la vir de novo para casa? É isso mesmo que eu desejo. E tenho dificuldade a me dominar. Mas é um costume estabelecido. Eu me vou agarrar. Além do mais, não me parece que por esta via elas ficam mais acomodadas. Mas o que é que te importa a ti? Como é que elas ficam ou como é que deixam de ficar? Quando só se trata de se for daqui para o campo? Olha que é que há um aborrecimento a esta nossa idade para a gente nova. Sair de circulação é uma atitude razoável. Ao cabo, o que somos nós, papo? Um contrarelo. Era uma vez um velho e uma velha que foram levar água à vida. Eu trabalho contigo, estou zangada, filumina. E zangada grande. Oh. A tua atitude, sinceramente, foi mesmo muito feia. Verdade seja, tu até tens um atrevante nesta história. Foi a tua mãe que te empurrou, mas ela é que não tem atrevante nenhuma. Oh, Filipe, chegaste mesmo na altura em que te queríamos, no momento exato. Que temos? Vou eu responder a esta gente. Ou como vou explicar a minha posição? Podes dizer a Filúmina que só se vai daqui comigo para o campo. Agora escusa de ter receios de regressar a casa. Oh, mas Sóstrata não é culpada nenhuma de crime algum nesta história. Foi de Mirrina, foi da minha cara esposa, que partiu toda esta desavença. Temos que ir à volta. E que nos está a embaraçar a vida. Oh, desde que eu não tenha de receber de novo minha mulher, embaraça-se lá quando quiser. Pave, é a minha intenção, se for possível, que este parentesco entre nós seja realmente duradouro. Mas se for diversa a tua opinião, aceita ao menos a criança. Já sabe que ela deu a luz? Estou perdido! A criança? Mas que criança? Natus est nobis nepos! Nasceu-nos um neto! A minha filha, quando a trouxeram de vossa casa, estava grávida. Grávida? Grávida. Mas que ela estivesse grávida, nunca eu o soube até ao dia de hoje. É uma boa notícia que me estás a dar, sim senhor. Mas que raio de mulher é que tu tens por esposa? Que raio de feitios é que ela arranjou? Uma notícia desta? Deixar-nos assim na ignorância por tanto tempo? Estou perdido. Muitas vezes almoçamos por este dia, Pampi, em que alguém nascido de ti te chamasse pai. Em o que chega, demos graças aos deuses. Estou liquidado. Recebe outra vez a tua mulher e não me contrarias. Pai, se ela quisesse ter filhos meus ou estar casada comigo, tenho a certeza que nunca me teria ocultado o que me ocultou. Vejam lá vocês agora, laques. E tu, Pânfilo, se convém deixar a moça onde ela está em minha casa ou reconduzi-la de novo à vossa casa. O que a minha mulher possa fazer não está nas minhas mãos. Quanto a mim, quer tomem uma decisão, quer tomem outra, eu não levantarei dificuldades. Mas que vamos fazer ao pimpolho? Pergunta irrisória. Acontece o que acontecer, o menino deves entregá-lo a ele, claro, porque é dele. Para o criarmos, porque é nosso. Enfim, que o próprio pai abandonou, é de criá-lo eu? O que é que dizes? Alto lá! O que é que não havemos de o criar, Puff? Vamos expô-lo, se calhar que é melhor, não? Mas que desvario é esse? Eu trabalhei e insisti contigo para te casar. Mostrei-te que era o momento justo. Ora, ao ano de vida aos meus desejos, procedeste na altura com uma decência de trigo. Agora estás outra vez nas mãos desta galdeira. E ao cederes aos seus feitiços, ofendes gravemente a tua esposa. Andas
como a gal... Não! Vai-se e arranjas uma Ana para o menino. Eu fico lá. Que outras mulheres da vida se esquivam a fazer. Filipe, andamos a suspeitar.
respeitar das nossas mulheres o justamente. É. Foi o que concluímos diante da realidade. Vamos fazer agora a experiência aqui com esta. Se tua mulher verificar que deu ouvidos a uma calúnia, será de andar irritada. E se meu filho está zangado porque a mulher deu à luz às escondidas, isso é peça de pouca monta. Por tal coisa, não há razão para uma separação. Ora bem, desejaria que assim fosse. Bax, aquilo que me prometeste, não deixes de o cumprir. É por isso então que tu queres que eu vá lá dentro? Sim. Vais e enches aqueles corações de alegria. Olha, e obrigas a acreditar. Estou perdida. Tenho vergonha de Filomena. Não poderia desejar que as coisas me corressem melhor. Se é verdade que afastou Pânfilo do seu leito, sabe que dessa atitude lhe advém honra, lucro e fama. Com a sua intervenção vai ganhar o reconhecimento do nosso filho e estabelecer entre nós e ela laços de amizade. Enfim, o meu patrão entende que os meus serviços não valem a ponta de um chaveiro. Por uma lembrança de nada. E era tempo perdido. Mandou-me aborrecer um dia inteiro lá na Acrópole. E assim estive, pasmado que nem uma ventesma. E se acaso um estrangeiro chegava, eu ia ter com ele. Meu rapaz, acaso és de Míconos? Não, só não. E Calidémides? Chamas-te Calidémides? Não, te amo. E hóspede? Tens algum hóspede em tua casa, um tal Pânfilo? E todos me respondiam: quero! E tem cá para mim que o tipo não existe! Enfim, já estava desgraçado todo e vi-me embora. Venha ter contigo. Comigo não, com Filomena. Ainda porquê? Ah, não é da tua conta, devias fazer perguntas. E queres que me diga? Diz que a Mirna conheceu o anel que ele me deu um dia. Este. Oh. Era da filha. Pois. E não queres mais nada? Mais nada. Ele virá imediatamente apenas ouvir da tua boca esta informação. Mas o quê? Mas calma! Mas calma, não! Que hoje ainda não me deram tempo para isso! Dá-me-se para o outro! E assim estaria o dia inteiro! Que grande alegria que eu proporcionei hoje a Pânfilo com a minha intervenção! Que agradáveis notícias eu lhe trouxe! Que preocupações lhe consegui tirar! Um filho eu lhe entrego! Uma esposa eu lhe restituo! E as suspeitas que por esse motivo levantou em seu pai e em Filipe, eu as apaguei. E este anel, afinal, foi o ponto de partida para a descoberta. Ah, ainda me lembro. Haverá quase 9 meses. Era ao cair da noite, quando ele veio ter comigo. Vinha procurar refúgio em minha casa. Vinha sufocadíssimo, sem escolta, encharcado de vinho. E trazia este anel. Fiquei logo assustada. Meu querido Pânfilo, conta-me lá, por favor. Porquê é que vens assim tão sufocado? Diz lá. E esse anel, onde é que o foste arranjar? E o nosso homem acaba por confessar que tinha violentado na rua não sei quem. E que no meio da luta lhe tinha tirado o anel. Pois foi este anel que Mirina reconheceu. Eu trouxe-o no dedo há pouco. Pergunta-me ela: ai, onde é que o foste arranjar? E eu conto-lhe a história toda. Assim se ficou a saber que Filomena tinha sido violentada por ele. E desta forma, é quem tinha nascido o filho. Ah, mas fico contente por tantas alegrias que terem vindo de mim. Mas vê lá bem, meu querido Pernel, por quem és? Sou mesmo certa e seguras informações que me trouxeste? Não me leves a gozar por pouco tempo de uma falsa alegria. Meu caro, está tudo visto. Portanto, disseste, como creio, que Mirina descobriu que o anel de Bacchus tinha era dela. Mirina.
Exatamente, foi isso mesmo. O anel de Dea Bacchus um dia. Foi ela própria, Bacchus, que te mandou anunciar nesta notícia. Foi assim que as coisas passaram? Foi assim, já disse. Quem é mais ditoso do que eu? E mais como lá de graças? E eu? Que alvice a ser dar para esta notícia? Que alvice, que alvice? Não sei. Então eu estava morto no orco e tu tiraste-me de lá e restituíste-me. Como posso deixar ir embora sem uma recompensa? Mas quem sou na tua opinião? Mas é Bacchus. É ela que eu vejo para dentro da sua porta. Está à minha espera, se entregue. Vou ter com ela. Bons dias, Pâncio. Oh, Bacchus, minha Bacchus, minha salvadora. Tudo correu bem, Pâncio, e tenho prazer nisso. É com os factos, sim, que tu me fazes acreditar. E da tal forma conservas a tua gentileza de outrora, que poder encontrar-te, fruir da tua conversa, assistir a tua chegada de onde quer que chegas, é sempre um encanto para mim. Ah, e tu podes crer, conservas aquele jeito de outrora. Atenção! A tal ponto que entre todos os homens nunca se viu nenhum mais doce que tu. E és tu que dizes isso. Mas fizeste bem, ainda afeiçoares à tua mulher. Nunca até ao dia de hoje que eu saiba, a tinha visto rosto a rosto. Pareceu-me uma verdadeira senhora. Ora, diz a verdade. Assim os deuses me favoreçam, pá. Ouça, sobre este assunto, não foste contar alguma coisa a meu pai, pois não? Nadinha. E é bom que assim continue. Não quero que aconteça nas comédias, onde todos ficam a saber de tudo. Aqui, os que precisavam vir a saber, sabem. Os que não tinham direito de saber, não sabem, nem vão ficar a saber. E ainda te posso dar mais uma informação, para mais facilmente acreditares que a aventura vai ficar secreta. Mirrina disse a Fidir que acreditava no meu juramento e que por isso a seus olhos considerava ilipado. Excelente! E espero que este assunto vá passar consoante os nossos desejos. Oh, patrão, pode saber-se da tua boca o que é que eu hoje fiz de bom? Não posso. Ah, mas lá desconfiado, desconfio. Tu está com medo. Entrei no ouro. Mas como? Nem tu sabes, pormenão, que serviço que prestaste hoje e de que tormentos me livraste. Ai lá, isso é que sei! E não o fiz ao Deus dará! Ele estava morto. Eu tirei do ouro. Bem, isso para mim é certo e sabido. Então já se viu, pormenão, fazer alguma coisa que não devesse ser feita? Ele estava morto, eu tirei do ouro. Ora bem, que vivo a Deus, pormenão. Está bem, eu vou. Enfim. Parece que hoje fiz mais bem, sem saber do que tenho feito e a saber. Ele estava morto. Eu virei do morto. Mas